como fazer uma guitarra elétrica em casa, caseira. Você só basta pegar esse fio aqui, já com um pouquinho para tomada, e emendar aqui neutro, faz em cima, neutro embaixo, e é só ligar na tomada. Vou ligar aqui na tomada agora, vou passar um som para vocês, lá para vocês verem. Liguei na tomada e vou passar um som para vocês agora, mais ou menos assim, ó. Ai, ai.